O que é que eu tô fazendo da minha vida? Não, eu não quero isso pra minha vida. Tá errada! Tá errado esse negócio! Quem se arrepende, faz Deus fazer uma obra urgente. Vocês vão ver na íntegra o vídeo da transformação do influenciador ex-transexual Catilares, que era homem, mas se via como mulher e que já havia se convertido e agora está transformando seu corpo. E amanhã tem atualização desse caso aqui, então já se inscreve e ativa o sininho para não perder. Vocês também vão acompanhar o que Eliseu Rodrigues e Júnior Trovão disseram sobre isso. Será que são preconceituosos? E naquele momento eu parei, meu Deus, o que é que eu tô fazendo da minha vida? E eu fiquei, não, eu não quero isso pra minha vida. Eu preciso correr pra Deus. No momento que eu aceitei Jesus, mas não foi eu que aceitei Jesus. Foi Deus que me aceitou de volta. A casa do Pai, ele sempre esteve aberto pra mim. Mas eu que recusava de estar na casa do meu Pai. A gente que recusa estar na casa do Pai. E quando eu voltei, Deus ele falou, agora tira tudo que não me convém. E a primeira coisa que eu fiz, parar o meu trabalho na internet. E Senhor, eu quero fazer diferente. Quero depositar todo esse tempo pra Ti. Gente, é uma alegria tão grande quando isso acontece. Eu vou deixar uma playlist do vídeo sobre o escândalo do Dioma no card aqui na descrição pra você ir ver depois. Tem muito escândalo acontecendo, mas tem nesse vídeo aqui, você tá vendo uma coisa tão boa, gente, um pecador se arrependendo. Olha isso. Nesse vídeo você vai ver a transformação de visual do Catilares. Ele vai cortar o seu cabelo e vai ficar com um novo visual. Esse vídeo foi postado no TikTok do influenciador digital, que é ex-transexual e agora aceitou a Jesus. E fiquem aí no vídeo, pois depois vocês vão ver o que Eliseu Rodrigues e Júnior Trovão, os pastores, falaram sobre isso, sobre esse arrependimento e volta do ex-transexual Catilares para Jesus Cristo. Nesse momento, ele vai cortar o seu cabelo aí, olha esse pano aí de barbeiro. Então vocês veem que isso é o batismo do Catilares, mas também há um corte de cabelo e uma demonstração de arrependimento e de mudança de hábito. Vocês veem que tem muita gente dizendo que Deus quer o seu coração, que Deus já te ama como você é e você não precisa se arrepender dos seus pecados. Mas a gente sabe que Jesus disse que aquele que quer ir após ele, negue-se a si mesmo. E é o que a gente está vendo o ex-transexual Catilares, influenciador digital, fazendo neste momento. Olha só a emoção das pessoas. Com certeza eram pessoas que oravam pela vida desse influenciador digital. Com certeza eram pessoas que lutavam para que ele fosse para Jesus. E eu sei que existem pessoas que estão orando por você neste momento também, se você não aceitou a Jesus ainda. Aceite ao nosso Salvador, mude a sua vida, negue-se a si mesmo, porque Jesus quer fazer uma transformação na sua vida, mudar totalmente os seus hábitos e fazer você estar no centro da sua vontade. Jesus é a luz da sua vida. Se você sente um vazio nessa sua vida, é porque você não tem Jesus em seu coração. E conforme você segue a Jesus, ele vai tirando aquilo que é podre, que é pecaminoso e te torna uma nova pessoa. Tô aqui agora com o Carlos Emanuel. Ô, glória! Eita! Independente da vida dele, a escolha dele, é a vida dele, ninguém tem o direito de julgar. Cada um cuida da sua e busca o que você achar melhor. Não é não? É exatamente. É isso. E tá tudo bem, o Márcio agora. Eu passei ele com a Zuleia, Márcio. Não, tá ali não, o Márcio. Eu vou mandar você dar ovo comigo. Gente, já deixa o like e envia esse vídeo para 5 pessoas, porque a mensagem que vem agora vai converter elas em nome de Jesus. Agora bora ver o que Eliseu Rodrigues e Júnior Trovão disseram sobre isso. Esses pastores mandaram um recado forte e você vai ver o posicionamento desses pastores sobre o assunto do ex-transexual Catilares que se converteu. Será que Eliseu Rodrigues e Júnior Trovão têm preconceito? Vê aí. Quanto mais humano, dependente da graça, é aí que a graça se manifesta. Aleluia! Deus está dizendo que ele não te espera ser perfeito para cumprir seu propósito de influência na vida das pessoas. Quem se arrepende, faz Deus fazer uma obra urgente. A
cruz era para pecador, a cruz era para ladrão, a cruz era para gente que fazia coisa ruim, a cruz era para assassino, mas o céu é para quem se arrepende. O céu é para quem se arrepende. Gente, o céu é para quem se arrepende e Deus quer que você também mude de vida. Quem quer vir após mim, negue-se a si mesmo. Cat Laris é extransexual e mudou de hábito porque entendeu que o evangelho não é sobre encaixar Deus no que a gente é, e sim se encaixar no que Deus quer fazer na nossa vida. Na tela final tem um vídeo polêmico do recado de Eliseu Rodrigues para a suposta namorada do falso profeta Joma. E se você quer ver esse caso na íntegra, clica nessa playlist aí no final para saber. Amanhã tem a atualização do vídeo da Cat Laris e o recado de Eliseu Rodrigues e Júnior Trovão. Se inscreve no canal e ativa o sininho. Seu comentário é essencial, viu? Até amanhã.